Aí pessoal, aqui ó, tem esta árvore, tá? São duas mudinhas de árvore aqui, ó, e duas de mamão. Eu escolhi plantar aqui nessa parte mais sombreada, porque aqui onde eu moro é um lugar muito quente e o mamão não ia aguentar se plantasse ele em uma clareira, tá? Então aqui, geralmente na parte da tarde bate sol, na maior parte do tempo do dia pega sombra, então dá aí tranquilamente para o pé de mamão crescer essas árvores pequenininhas aqui, ó. Beleza? Então essa é mais uma árvore plantada aí pro canal, tá? Mais uma aí, segunda árvore aí de milhares aí, beleza? Então esse foi mais um vídeo aí da playlist Natureza Eu Vivo Isso, tá? O vídeo vai ficando por aqui, então fiquem com o finalzinho do vídeo aí. Até o próximo vídeo, então, tá? Fiquem com Deus, fiquem na paz, valeu, fui! Thank you.